Fala pra mim o que você quer, baby. Aqui no Tec suave. Tem me skunk, vim à vontade. Tudo de cria, pode colar. Muita rima eu posso matar. Vagabundo que vem de longe. A última vez, pra não jogar energia, é a final, não é a família? É a final, porra! 3, 2... A última vez, tem alguém vivo pela cultura nessa porra! Vem, Daíra, vem, Daíra, vem cá. Vem cá, Daíra. Vem, Daíra. Fudeu. Ó, aí, vai que nem tem solteiro aqui. Quem levantar a mão aí vai perder dinheiro na rua aí, ó. Assim que fazendo pelo 7º Batalhão, tá ligado? Levanta a mão, família. Levanta a mão, porra. Passa porra da energia aí, caralho. Jesus é Deus! Vamos assim. Rimas em 3, 2, 1. Pegando meu raciocínio, que eu tô contra a ditadura. E se eu tô com o Mike, eu vim pela essa cultura. Eu faço a rima que abala a sua estrutura. Até porque a cara derrota vai ser sua postura. Fora de graça, meu mano, eu sou o treino. Vou abalar tua estrutura, que estrutura cê não tem. Sem caô, se ferrou. Esse é o WM que copia o Salvador. Não copia o Salvador, tá ligado, meu parceiro? E siga aqui fazendo freestyle o dia inteiro. Quem fala sobre os outros, a rima tá entregue. Cê mirou no Orochi, virou ele da Deep Web. Da Deep Web, sem caô. Tu mirou do Salvador, mas nem da Deep Web cê virou. Meu mano, se situa. Salvador, vergonha pra mídia. WM, vergonha pra rua. Não sou vergonha pra rua. Já sigo fazendo freestyle aqui é nu e crua. Fui vergonha pra minha mãe, a gente já soma. Porque eu não fiz a faculdade, mas a rua é meu diploma. Puta que pariu, que diploma. Da rua, se for assim, cê repetiu. Na moral, meu mano, não se coje. Faz vergonha pra ela até hoje. Não, você que repete a rima da minha firma. Se você não tá com o Mike, eu tô então nós já te ensina. Até porque eu vou rimando pra ter minha renda. Você tá repetindo rima igual eu repeti a merenda. Eu repito a rima, você é ridículo. Repito, passar de... Repito, ganhar título. Você falou várias pederastias. Meu mano, para de graça. Ah, mas tá suave, repetiu e travou. Qual foi? Na frente do WM se assustou? Aí, cê se perdeu na sua ideia. Cê não bateu de frente e arrumou desculpa olhando pra plateia. Esse é o Paulinho tá aqui, esse aqui é o Paulinho Pezão. Eu conheço o mano, pô, ele é cria do feijão. Eu ia dar papo nele, tá ligado? Não desmereça, mas eu vi que é ele. Cê não é muito normal da cabeça. Mas de palma aí pro primeiro round da final, família. WM, Johnny WM, barulho pra quem no primeiro round preferiu a rima do MC WM. Barulho pra quem achou melhor a rima do mano Johnny. Barulho MC Johnny. Barulho WM. Então, WM 1-0. Quem terminou começa. É isso. Caralho, é o beat. Deixa ele descer a mão, não. Vem geral, vem geral. Eu só tenho duas opções e qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções e qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quem é o quê? Foi mal, rapaziada, se a rima embolou. É porque, porra, do nada o cara falou. Mas você está ligado, pô, geral compreendeu. É o Paulinho, mano, não é normal. Hoje é ele, amanhã pode ser eu. Pode ir pra né, não, parceiro, você eu até respeito. Como eu vou te atacar se cê veio com papo de conceito. Mas, meu parceiro, eu vou te dizer. Cê tem mais uma chance, me ataca pra eu poder responder. Responder o que, meu mano? Serve de exemplo, você não sabe atacar, batalha tem que ter argumento. Eu tenho que te atacar pra você responder. E se eu não atacar, você vai fazer o quê? Mano, eu vou reclamar que você não atacou. Até porque não parou ímpar, eu ganhei, cê começou. Mas meu parceiro, eu mando agora. Cê ficar com o cu na mão, quem tá na frente bate em quem tá de fora. Cê tá falando é muita bosta, cê é um inseto. Não tem ataque, você não é um MC completo.
Deixa eu te falar, meu mano, eu faço show. Tenho métrica, conteúdo, ataque, resposta e flow. Tenho métrica, conteúdo. Tenho métrica, conteúdo, resposta, ataque e flow. Então por que no seu ataque isso tudo não demonstrou? Aí fica embaçado, só tô dialogando, ninguém tá certo ou errado. Para de graça, meu mano, não tenho respeito da pista. Não dou satisfação nem mapear coroa, vou dar satisfação pra paulista. Ah, mano, pelo amor de Deus, duvida. Acha mesmo que eu vou te dar satisfação da minha vida? Não quero só satisfação e eu sei que eu sou paulista. Eu faço minha correria dia a dia na pista. Até porque eu vou além, mas regionalidade não difere. Quem é bem melhor, pior que alguém. Exatamente, meu mano, bate de frente com o bonde. Eu sou paulista, alguém grita pra mim porque eu vim de longe. Daí que é paulista, nós pode te amassar mesmo se tu fosse turista. Eu sou paulista, WM, eu dou um salve pra nada. Se MC Johnny grita pra mim, sou o maior campeão da casa. Aí fica embaçado, da improvisação. Hoje você vai perder porque tá em contradição. É o suficiente, né? Eu acho que é o suficiente. Pra ser mais suficiente ainda, quem acha que tem que ter um terceiro round entre WM e Johnny? Quem acha que tem que ter terceiro round, faça barulho! Barulho pra aí, vai. Eita! Só junta aqui que a câmera tá ali. A câmera tá ali. Levanta a mão, família. Levanta a mão. Passa energia no bagulho. É pra fuder ele. É pra fuder a Frieza. Eu vou chamar dos MCs pra cair no punk. O que, que vocês querem ver? Sangue! Roda cultural, batalha do funk, o que, que vocês querem ver? Sangue! Jesus é o quê? Tu sabe que nem era pra ter terceiro porque tá fugindo. Mas eu me contemplo, contemplo sempre, sempre que eu chego e rimo. Até porque, parceiro, por que você fugiu? Ah, porque mandou o Cid contra mim na batalha de trio. Nem era pra ter terceiro, que mané batalha de trio. Isso aqui é SG, nós tá resolvendo no Rio. Nem era pra ter terceiro, meu mano, mas deu. E você quer reclamar? A voz do povo é a voz de Deus. A voz do povo é a voz de Deus, mano, isso é verdade. Mas siga aqui rimando na pura simplicidade. Eu sei que a voz do povo é a voz de Deus, mas escutando a sua voz eu preferia ser ateu. Preferia ser ateu, aí me deu até a revolta. Escutando essa merda, já vi porque Deus não volta. Meu mano, cê não entendeu? Morre e ressuscita, mas nunca vire ateu. Ô meu parceiro, fale ateu se você fosse Deus. Eu acredito em Jesus e tô com os meus. Cê quer saber por que não teve a volta de Jesus? Porque se ele voltasse, ia morrer lá na fila do SUS. Ia morrer lá na fila do SUS. Ia ter um Zé Polvinho igual você pra querer pegar ele na cruz. Isso que ia acontecer, porque ele não volta por causa de Zé Polvinho que nem você. Não, meu parceiro, é você que é Zé Polvinho. Na volta de Jesus, você é o primeiro a ir lá beber do vinho. Aí fica embaçado, eu rimo. Por isso que eu já sigo aqui peregrinando W Pelegrino. Sou o primeiro a vender do vinho, mas eu não sou vacilão. Eu bebo do vinho, sou o primeiro, mas sou eu que levo o pão. Ele só multiplica, é um bagulho de matemática. Pede pra professora que ela te explica. Pode pegar que ela me explica, meu parceiro, o que aconteceu. Depois eu pedi pra ela explicar o porquê tu não perdeu. Naquele segundo round, meu parceiro, sem caô. Porque tu avacalhou, ficou bravão, mas não ganhou. Ah, para de graça. Vai continuar chorando? Tá ficando feio, meu mano. Então se liga, meu mano, não reclama. Acho que esse que tá querendo mamar. Já que quem não chora não mama. Bate palma aí, família. Nenhuma batalha terreira, hein? Começa no silêncio, família. Vocês pediram o terceiro round. Vocês pediram o terceiro round. Isso aqui é a final da Batalha do Tanque. O amigo veio de São Paulo, Johnny voltando das correrias, abrindo um tempo. Então vamos mostrar energia e votar, chutar capacete e curtir a batalha. Não, tá gastando. Vamos dar energia. Eu quero sentir que geral que tá na praça tá votando agora, certo? Barulho pra quem gostou mais da rima do MC, WM! Barulho pra quem achou melhor nas rimas de MC Johnny, faça barulho! Barulho e mão pro alto, MC Johnny! Barulho e mão pro alto, WM! Só mão pro alto,
Só mão pro mandar. Alto fala, para MCWM. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, desculpa, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, MZ, sem querer te atrapalhar, 26. Com todo o respeito na humildade, vamos descer o Paraná no mano aqui, WM campeão da Batalha do Tom. Só os cria. Segura, é a primeira vez, não. Mano, falaram que era a primeira vez. Já vim na vontade pra te dar um parará. Nossa, tava com vontade de te bater mesmo. Mas da primeira vez eu não dei um parará, porra. Vem. Freestyle do campeão, vou tocar do rebento. Imagine 3, 2, 1. Sinceramente, faço amizade e vários amigos. Sempre que eu venho pro RJ, eu sou bem recebido. Então, eu tenho foco de eu rimar bem. Se vocês colar lá, vou receber, vocês também. Até porque, nós é cidade Tiradente, onde os menores é liso, os moleque é delinquente. Eu sei que eu tava pensando enquanto improvisava. Eu sei que o terceiro melhor vocês esperavam. As batalhas não teve tanto grito, não teve atrito. Mas mesmo assim, eu rimei e fez parte do conflito. Aí, Johnny, muito obrigado, mano, pela essência. Que eu comecei vendo o tanque, também ó das referências. Hoje eu tô no tanque, agradeço pelo espaço. Agradeço o dom que Deus dá, a rima que eu faço. Por isso, eu dou um salve pra NASA. Só pra finalizar, que todo mundo chega e ganha no caminho de casa.